O Chico vai trazer esses detalhes, Chico, porque a semana começa com um olhar atento das autoridades de saúde, mas também da, dos nossos olhares atentos nos números. Porque depois de nove semanas de queda, a região volta a registrar aumento nos casos de Covid-19. O que, claro, né, é, aumenta a preocupação neste momento em que a pandemia ensaia um controle. Pois não, Chico. Exatamente, Luiz. Após nove semanas com queda nos casos de Covid-19, a região voltou a ter um aumento nos números da doença. Entre os dias 10 e 17 de setembro, foram registrados 965 novos casos de Covid, um crescimento de 54,4% na comparação com a semana anterior. Araraquara foi o um município com mais casos, 209 infectados em sete dias. Um aumento de 62,2% em relação à semana anterior, quando foram registrados 130 novos infectados. Entretanto, o número de mortes diminuiu na região, já que foram confirmados 19 novos óbitos na última semana, contra 29 nos sete dias anteriores. Ou seja, nós temos mais contaminações na semana passada em toda a região, puxado inclusive pelas contaminações em Araraquara. E a gente sentiu, né, que aqueles números diários de 15 20 casos pularam semana passada para entre 35 e 50. É, pode parecer pouco, mas não é, se você considerar o curto período. Né? Então, a nossa observação essa semana é isso: se os números não se elevam um pouquinho mais, porque se sabe que nós chegamos a ter 88 pessoas em quarentena é, há 15 dias e estamos agora com mais de 150, ou seja, dobramos o número de pessoas em quarentena, apresentando sintoma, o que aumenta o potencial de circulação de vírus. O alívio, por enquanto, Ernesto, é que. Não houve aumento nas internações. Então mostra que o vírus voltou a circular, ter um crescimento, mas isso não resultou em mais internações. Ainda, fiquemos atento aos números essa semana, Ernesto. É, a gente percebe que a vacinação está funcionando, porque, como a grande promessa da vacina não é que você não vá pegar o vírus, mas sim que você não vá acabar numa UTI ou acabar morrendo. Então, a gente tem monitorado. Você todo dia fala uma coisa que eu gosto muito: você fica olhando os números absolutos e não ficar olhando porcentagem. Então, Araraquara. Em estado de atenção, precisa ficar prestando muita atenção em cada um dos casos, ver o tipo de variante com que foi infectado, para ver se a variante Delta não está fazendo um estrago no nosso esquema. Agora, eu volto a defender aqui que isso não tem a ver com as atividades econômicas, porque ninguém cuida tanto dos protocolos como o comércio. Você talvez tenha algum tipo de abuso em restaurantes, alguma coisa assim, ou em bares, mas o comércio. Tradicional, se cuida, se cuida muito bem e ele não é culpado por essa onda de contaminações. E, em nível de Brasil, a gente fechou com a média móvel maior nesse domingo, quase 20% em relação à média móvel do último domingo, então o país como um todo tem que observar como é que a pandemia está se conduzindo e não é a hora também de você ficar lotando estádios ou fingir que aconteceu. É sempre bom usar o método da canja de galinha de você tomar com muita consciência um pouco de uh, de, de manter os cuidados necessários para não ser envolto novamente por essa doença. É, não dá para dizer que a culpa é do comércio, mas não dá para dizer o contrário, né, Ernesto? Que a retomada das atividades comerciais e todas as atividades da sociedade não tem relação com o aumento. É evidente que tem, porque aumenta né, as chances de contato. É claro que há protocolos, mas é claro também que há os descuidos. E aí, onde quer que ele aconteça, seja no comércio, seja na escola, seja no transporte, festas familiares. Casa, festas familiares, quer dizer, é todo um cenário. Né, de preocupação. E Araraquara bate 10 mil faltosos da segunda dose. Esse Minha número sei, foi de 4, esse número já foi de 8 e agora bate 10 mil. Faltosos em segunda dose. Vão dar um desconto, Chico, porque a semana passada a coisa estava bastante sobrecarregada, tanto é que a secretaria topou abrir mais postos e tal, porque juntou, né, a molecada com a segunda dose, com a terceira, e teve muita gente que batia no posto, falava não, depois eu vou, depois eu vou, pode ter deixado para depois, mas é um absurdo 10 mil pessoas que podem estar imunizadas completamente e ainda não estão. Eu já achava um absurdo, Luiz, quando a gente tinha aqui em Araraquara cerca de 2 mil pessoas sem tomar a segunda dose, né, eu, sinceramente, eu. Não consigo entender a pessoa que toma a primeira e não quer completar o seu ciclo vacinal. Então, a secretária já disse nesse programa que, inclusive, vem tendo dificuldade o departamento, tem ligado para as pessoas, as pessoas prometem de tomar a segunda dose, muitos não aparecem e acabam inviabilizando até quem tem o interesse de tomar a primeira dose, porque essa segunda, se você não quer, ela serve para quem quer tomar a primeira. Né? Então, eu acho super importante que, claro, você. Tenha essa consciência. Se não quer, já avisa o departamento para que seja dado uma, um outro encaminhamento, seja criada uma outra logística.